Não. Nhé. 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 Tak, jestem z Niemiec. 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 Jestem z Niemiec. Corre, corre, tudo bom com vocês? Espero que vocês estejam muito bem. Bem-vindos a mais um vídeo aqui no Física e Afins. E hoje eu trago pra vocês a verdade sobre por que algumas pessoas aprendem idiomas mais facilmente do que outras, ou o que você precisa fazer para aprender um idioma de forma mais fácil, rápida e ficar fluente mesmo numa língua. Eu particularmente falo 5 idiomas fluentemente e 2 dialetos que eu dou uma arranhada. Então eu falo português, inglês, espanhol, francês e japonês e arranho o valenciano e o Ibaraki bem, que é um dialeto aqui da região onde eu moro, que é a família do Hiro fala. E agora eu estou numa nova empreitada, que é aprender o polonês, que é a língua da minha avó paterna. Eu tenho passaporte polonesa, nacionalidade polonesa, mas ainda não domino o idioma. Mas em breve eu vou trazer para vocês, já nesse vídeo, uma dica incrível. Mas antes disso, curiosidade número 1. Já deixa o like, curte, comenta, compartilha. Você sabia que a música traz inúmeros benefícios no aprendizado de novos idiomas? O treinamento musical pode aprimorar a percepção e a produção de sons de um novo idioma, facilitando a aprendizagem da pronúncia. A prática musical intensiva também pode aumentar a plasticidade do nosso cérebro, melhorando a nossa memória verbal e fazendo com que o aprendizado seja mais facilmente compreendido. A neuroplasticidade cerebral é a capacidade dinâmica do nosso cérebro de reorganizar sua estrutura e função em resposta a experiências, aprendizado e mudanças ambientais. Aprender um novo idioma pode sim ser fácil, divertido e não tem nada de chato. Eu mesmo estou aprendendo polonês porque eu quero ir para a Polônia, me comunicar lá e também conversar com a minha família que mora lá na Polônia e não fala outro idioma. E eu falei pra vocês que eu tô aprendendo polonês e eu estou aprendendo polonês com a Babel. Vocês conhecem a Babel? Deixa que eu explico pra vocês um pouquinho sobre essa maravilhosidade que eu descobri recentemente. A Babel está no mercado há mais de 15 anos e é utilizada por mais de 10 milhões de pessoas ao redor do mundo. A Babel conta com aulas interativas, podcast, com jogos e muito mais. As assinaturas na Babel começam por R$39,90, mas clicando no meu link aqui na descrição e no comentário fixado, vocês ganham 60% de desconto. Já é barato, mas vai ficar mais barato e fácil aprender um novo idioma. Proxa. Proxa. Please. Por favor. Tinha errado. Vitame. Vitame. Welcome. Bem-vindo. Vitame. Vitame. Proxa. Proxa. Yes, tak. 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 Não. Nie. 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 Tak, jestem z Niemiec. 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 Jestem z Niemiec. Witamy w Polsce. Witamy Polska. Bem-vindo à Polônia! Aqui no aplicativo, gente, vocês também podem escolher os dias que vocês querem estudar, os horários, a quantidade de vezes, tudo isso vocês personalizam o aprendizado de vocês com a Babel. Mesmo falando 5 línguas fluentemente, eu obviamente tenho dificuldades para aprender um novo idioma. Então, com a Babel, já falei, assinaturas a partir de R$39,90, mas no meu link vocês vão ter 60% de desconto e 20 dias para testar. Se não gostou, pode pegar o dinheiro de volta. Curiosidade número 2. Você sabia que a sua personalidade pode influenciar o aprendizado de idiomas? Pois é, e isso tem pesquisa científica. Um indivíduo mais extrovertido, mais falante, pode ser uma pessoa mais motivada a aprender um novo idioma e não sentir tanta vergonha. Inclusive, pessoas com maior neuroceticismo, elas podem apresentar maior dificuldade para aprender um novo idioma, vão se sentir mais
travadonas. E isso acaba afetando negativamente o desempenho. Então, gente, se solta! Curiosidade número 3. Diferentes áreas do nosso cérebro são ativadas ao falarmos idiomas diferentes. Então, estudos já investigaram o cérebro de pessoas bilíngues e perceberam, sim, que o cérebro consegue separar esses idiomas. E agora, a curiosidade número 5, e eu acho que é a mais chocante. A genética pode alterar o teu aprendizado de idiomas. Estudos científicos já mostraram que pessoas com alterações genéticas, principalmente no gene FOXP2, podem sim ter aprendizagem de idioma diferente daquelas pessoas que não possuem alterações genéticas. Então, até a tua genética pode se influenciar se tu vai aprender mais rápido, mais devagar, mais fácil ou não um novo idioma. A hereditariedade também desempenha um papel importante na hora de aprender idiomas. Inclusive, facilidade no processamento das palavras e na pronúncia. Então, eu sempre digo que quanto mais cedo a gente aprender um novo idioma, ou mais praticar esse idioma, mais fácil vai ser. Eu tenho um bebê de 5 meses e ele é trilíngue. Ele tá sendo criado de forma trilíngue. Então, português, japonês e inglês. E eu recebi até críticas das pessoas, como assim? Aprender 3 idiomas tão novinhos. Gente, é nesse momento que a plasticidade cerebral tá toda e a criança vai conseguir muito mais fácil aprender esses 3 idiomas. Então, com 1 ano, ela já vai ser trilíngue e vai conseguir desempenhar isso mais facilmente. Pode ser que ela demore um pouco mais para falar do que outras crianças que não são trilíngues? Pode, mas isso não quer dizer que ela não está aprendendo. E lembra, a alfabetização começa muito antes de uma criança entrar na escola. Por isso eu trago uma informação extra: crianças bilíngues e o aprendizado de idiomas na infância. Crianças bilíngues mostram vantagens na memória de trabalho e conseguem guardar muito mais informação do que as crianças não bilíngues. Isso se dá ao fato que constantemente elas estão ali ativando aquela memória de trabalho para manter a informação de 2 idiomas ao mesmo tempo. E como eu falei anteriormente, o aprendizado de idiomas na infância melhora a plasticidade cerebral, porque ela sempre precisa ativar ali diferentes áreas do nosso cérebro. Então, pode ser que algumas pessoas tenham mais dificuldades para aprender um idioma? Claro, isso é provado cientificamente. Mas quer dizer que tu não vai conseguir aprender um novo idioma? Não! Não quer dizer, com certeza tu vai conseguir aprender um novo idioma e pode ser muito fácil, muito simples, muito divertido. E como eu já trouxe aqui pra vocês a dica da Babel, aproveitem o meu link, se inscrevam, 60% de desconto, 20 dias de garantia e vocês vão ter um aprendizado único. E sim, a Babel, ela utiliza métodos científicos de ensino e que foram criados por mais de 200 especialistas. E o mais legal é que a Babel te ensina as conversas do mundo real, não é aquela conversinha de livro, é conversa do mundo real. De acordo com os teus objetivos, tu vai ter o teu plano, então, de estudos personalizado. Clica no link que tá na descrição ou no comentário fixado e vem pra Babel você também. Se tu gosta do meu conteúdo, curte, comenta, compartilha e até o próximo vídeo. Tchau!